gente, que era possível ver as crianças correndo aqui, realmente, é um prazer. Outside.
gente, né? E quando, a cada passinho que eles dão lá dentro, a cada melhora, a cada grama que eles ganham, é uma emoção, é uma batalha. Muito obrigada, doutora Desiguer, doutora Andréia, doutora Elizabeth aqui, doutora André, e todas as meninas que ajudaram. I don't want it to end, I can't stay away from you. You make me fall so deep, I go overboard, overboard, overboard. Morning seems to come for us too soon. Sunshine when the days. Elas nasceram de 29 semanas. Foi um susto, né? Não estávamos esperando tão cedo. E ficamos aqui na UTI Neo 2 meses para elas ganharem peso. A Sofia nasceu com 1,80 e a Valentina 1,290. Apoiando nas horas difíceis e nas alegrias também, né? Todo mundo junto.